Mudando o rumo da prosa, um homem vai receber abono salarial e descobre que o dinheiro já foi sacado. Mas como assim, Alex Santos? Conta pra gente. E um vendedor de automóveis de 38 anos registrou um boletim de ocorrência de estelionato após ter o dinheiro do seu abono salarial utilizado por outra pessoa. Pois é, ele só descobriu quando foi receber o valor na agência bancária. Essa ocorrência foi registrada na última segunda-feira e o homem disse que só descobriu o golpe quando foi receber, né, o seu abono salarial na Caixa Econômica Federal aqui em Paranaíba, e ele foi informado, né, que utilizaram o aplicativo para realizar o saque, sendo utilizado também aí um cartão para compras e pagamento de boleto. Ainda conforme a ocorrência, ainda informaram ao homem que utilizaram uma CNH dele, uma CNH antiga no cadastro, e que o e-mail e o telefone utilizados não são seus. Esse caso foi registrado, né, como estelionato na primeira delegacia de polícia civil aqui de Paranaíba e segue sendo investigado.